Hoje vou compartilhar com vocês a minha experiência incrível com o aspirador de pó robô WAP Robô W100. Se você está cansado de passar horas limpando sua casa e quer algo que faça o trabalho por você, você veio ao lugar certo. Vamos direto ao ponto. A primeira coisa que me chamou a atenção foi a praticidade desse robozinho. Simplesmente não preciso mais me preocupar em arrastar um trambolho pela casa enquanto tento manobrar entre móveis e obstáculos. O WAP Robô W100 é uma verdadeira maravilha tecnológica. Seus sensores inteligentes mapeiam a casa, evitando obstáculos e garantindo que cada cantinho seja alcançado. E acredite, ele faz isso de maneira eficiente. As escovas laterais alcançam até mesmo aquelas áreas difíceis de alcançar, deixando sua casa impecável. A parte que realmente me conquistou foi a potência de sucção desse aspirador. Ele não apenas passa por cima da sujeira, mas a elimina completamente. O reservatório de pó é fácil de remover e limpar, e o melhor de tudo, não preciso mais me preocupar com trocas de saco ou filtros. Se você ainda está na dúvida se vale a pena, deixe-me dizer, vale e muito. O controle remoto é intuitivo, e você pode até mesmo programar os horários de limpeza para que o robô W100 faça o trabalho enquanto você está fora. Isso é uma verdadeira revolução na limpeza doméstica. Agora, vamos explorar alguns pontos-chave que fazem do WAP Robô W100 um investimento sensacional. Design futurista. A estética moderna e compacta deste aspirador é um ponto forte. Ele desliza suavemente pela casa, desviando-se habilmente de obstáculos. O design minimalista também facilita o armazenamento, pois ele pode se encaixar em espaços pequenos. Inteligência artificial em ação. Os sensores de última geração garantem que o robô W100 não apenas limpe, mas faça isso de maneira eficiente. Assistir a esse pequeno robô contornando móveis e ajustando-se a diferentes tipos de piso é praticamente hipnotizante. É como ter um pequeno ajudante inteligente em casa. Potência que impressiona. Com uma potência de sucção considerável, este aspirador não deixa nada para trás. Ele aspira poeira, pelos de animais, migalhas e até mesmo partículas menores, proporcionando um ambiente mais saudável para você e sua família. Bateria de longa duração. Uma preocupação comum com dispositivos sem fio é a duração da bateria. No entanto, o robô W100 tem uma bateria de longa duração que é mais do que suficiente para limpar espaços grandes. Ele retorna automaticamente à base para recarregar, o que é super conveniente. Facilidade de manutenção. A limpeza do robô W100 é tão fácil quanto o próprio processo de limpeza. O reservatório de pó é de fácil acesso, e as escovas laterais podem ser removidas e limpas em questão de minutos. Adeus tarefas chatas de manutenção. Controle remoto e programação. O controle remoto é intuitivo, permitindo que você ajuste as configurações conforme necessário. Além disso, a capacidade de programar horários de limpeza é uma verdadeira vantagem. Imagine chegar em casa todos os dias para um ambiente limpo, sem levantar um dedo. Conclusão: o aspirador de pó robô WAP Robô W100 superou todas as minhas expectativas. É mais do que um eletrodoméstico, é um assistente de limpeza que realmente faz a diferença. Se você valoriza seu tempo e deseja uma casa sempre limpa, este é o investimento ideal. Diga adeus à preocupação com a limpeza e dê as boas-vindas a um novo capítulo na praticidade doméstica. E aí galera, o que acharam? Se você já tem ou está pensando em adquirir o robô W100, compartilhe suas experiências nos comentários. Vamos criar uma comunidade de apaixonados pela limpeza inteligente. Até a próxima, e que a limpeza esteja sempre ao nosso favor. Link para comprar o produto no primeiro comentário.